encerrar e agradecer mais uma vez a presença geral aí. Obrigado, Salada. Narc, que eu já vi, agora eles vão botar pra fuder aqui. Tá devagar pra caralho. Salada quase chegou à velocidade da luz. Os moleques também não vão ficar atrás, não. Valeu. Então, pra terminar aqui, ó, pedir pra vocês muita luz e muita luta! Valeu. Eu vou fazer uma live, eu estou aqui.